na floresta. Mais alto, perdidas na floresta. Gente, e vai ser assim a gente sonhando e perdida na floresta. Mentira, gente, não vai ser assim, né? Porque a gente já gravou e vai ser desse jeito que vai passar aqui, tá? Então a meta desse vídeo é 100.000 likes. Tá desmanhado no rosto? Não. Então, gente, clica no like, deixa seu like, se inscreva no canal, comente aqui embaixo se vocês querem o 2. Então, e a gente já gravou, tá? Ai, nossa, Sofia, estou muito emocionada para fazer nosso passeio na floresta. A nossa escola vai chegar, tipo assim, a gente vai estar muito linda, arrumada e produzida. Aí a nossa escola vai nos levar para fazer um acampamento. Olha que fofinha. Então, nossa, Sofia, eu já peguei tudo. Aqui está a minha mochila que eu vou usar muito linda. Ai, deixa eu ver essa mochila. Olha que linda. Olha, linda. Então, agora eu só vou pegar um pouquinho dos equipamentos que eu vou levar. Ou seja, as minhas roupas. Ai, Sofia, eu já peguei tudo que eu precisava. Eu também peguei essa água. Ai, eu peguei, sabe o quê? Eu peguei comida, eu peguei garrafa de água, eu peguei cobertores, eu peguei medicamentos, que isso que não pode faltar nas acampamentos. Eu peguei protetor solar, uma blusa e roupas. E um cobertor só. Ai, e agora? Como será que vai ser? Eu estou muito ansiosa. Oh, meu Deus do céu, todos os alunos venham pra cá. Eu não sabia. Ai, Sofia, eu não acredito que a gente vai lá. Que legal, eu estou muito emocionada. Ai, meu Deus do céu, como vai ser? Olha, tá todo mundo indo, vamos. Vamos, gente. Ai, nossa, tem um monte. Vem pra cá, Sofia. Ai, nossa, tem um monte de gente indo pra lá. Vamos mudar o caminho, assim a gente vai chegar mais rápido e mais cedo que eles. Que tal a gente ir por aqui? Isso, ou por aqui? Vamos por aqui. Ai, que caminho diferente. Ai. O que foi, Sofia? Ai, mas acho que é melhor nós voltar pra lá. Você está com medinho, né? Nossa, o caminho é muito costeiro. Onde está muita costeira, gente? Tá muita coceira? Ah, você não trouxe repelente? Você não é protegidora? Então... Não, eu vou por lá. Sofia! Essa menina... espera aí, né, Sofia? Ai, bicho! Ai, essa é uma borboleta! Ai, Joana, Sofia, você é muito medrosa. Espera aí. Você está ouvindo? A gente se perdeu. Vem pra cá. A gente se perdeu. Deixa eu dar um grito. Meu Deus do céu, e agora? Ai, estamos perdidos na floresta. Ai, olha o tamanho dessa... Ai, o tamanho dessa árvore. Eu tô com muito medo, Sofia. E agora, como é que nós vamos voltar pra casa? Aquele monstro, fiquei muito medinho. Então, daí tipo a gente... Sofia! Ai, meu Deus, ainda bem que eu trouxe curativos. Bem, é muito curativo na minha blusa, eu esqueci dos curativos, mas vai esse. Eu disse pra você que não era pra correr, mas você nunca me ouve. Ai, meu Deus, e agora?
gente vai voltar. Tá doendo, acho que não consigo mais andar. Não fale isso. Tem uma nascente aqui perto. Vamos pra lá. Não tava bancando. Ai, nossa. Olha essa nascente. Ai, que lindo. Olha essas águas, olha esse espaço. Nossa, eu vou entrar aqui dentro. Ai, tá muito gelada. Ai, meu Deus, e agora? Ai, nossa, ainda bem que eu enchi um pouquinho de água. Ai, deixa eu jogar nessa sedimento. Ai, agora já vai curar. Coloca o band-aid. Ai, eu me esqueci. Meu Deus, olha aquilo, tá vindo muita água. Não, tá vindo muita água. É uma nascente. Ai, meu socorro. Ai, estou toda molhada, eu não tenho... Ai, vamos achar esse lugar aqui pra dormir. Ai, vamos dormir aqui. Amanhã a gente continua. Estamos perdidos. Seu ferimento passou. Que livre. Vamos dormir. Vamos lá. Que pena que eu não trouxe nenhum pano. Ai, que perigoso. Ai, meu Deus. Ai, a gente nunca vai dar certo achar nossos amigos. Vamos lá. Então, nós vai estar no caminho que nós viemos. Vamos. Eu já tô muito cansada. Vamos lá.